Bom, Mundial é uma competição que muitos falam que só muda o nome, mas do meu ponto de vista é uma competição diferente por muitas coisas, são mais pontos. É o Mundial. Se tu é campeão mundial, medalhista mundial, já te olham com outros olhos. Então, para mim não muda o nome só. É o Mundial. E sempre que eu tô aqui, é o meu terceiro. Eu queria muito medalhar, queria muito. Eu me senti muito bem. Eu tava me sentindo muito forte com esse Mundial. Eu nunca fiquei tão bem preparado assim pelo Tom Mundial. E por isso a decepção. Por isso que eu fiquei decepcionado assim por ter perdido. Achei que eu tava bem na luta. Mas o judô não tem não parte desse princípio de quem tá bem, quem tá melhor. Então, são detalhes, são segundos, ali, milésimos. Uma piscada e você perde. E hoje eu pisquei, perdi, mas na próxima vou procurar consertar os meus erros de hoje e buscar a vitória na próxima, se Deus quiser.